Fala galera, beleza? Dessa vez eu vou estar trazendo um videozinho rápido aí mostrando uma forma tranquila e fácil de identificar o Chanchu VIP Rosé, se ele é original ou não, porque tá tendo muita réplica desse perfume por aí e é bom você tomar cuidado. Então bora pro vídeo. Então moçada, esse aqui é o Chanchu VIP Rosé, né? Muita gente já conhece, é um dos perfumes mais vendidos. Agora que chegou o Lavi para desbancar ele, ele acabou ficou um pouquinho para trás, mas pô, é um perfume muito, muito bom. Muito gostoso, bom pro dia a dia. Ele é um pouco docinho, um cheiro de rosas, né? Chanchu VIP Rosé. É muito cheiroso, muito chique. Aquele cheirinho da riqueza. E o frasco dele é assim, tá? Ele é um frasco muito bem acabado. Tá a marcação dele, ó. Esse aqui é um perfume tester. Mesmo assim, ele vem marcado, tá vendo? E2, não, E2 111. É um perfume que agrada muito durante o dia a dia. Ó, Chanchu VIP Rosé. Tudo muito bem feito, tá? O frasco tem esse tipo um jateado aqui. Aqui embaixo chega a ficar transparente, enquanto aqui em cima vai tipo, dando um rosado. A tampa é na cor desse rosado. E um rosê aqui nos detalhes do frasco, né? Olha o caninho lá dentro. Só que vem faltando do perfume, né? Não é muita coisa não, ele vem cheinho. A tampa dele é uma tampa magnetizada, né? Uma tampa com ímã. Mas ó, perceba como o negócio é homogêneo, né? É uma tampa toda rosé, escrito Chanchu VIP Rosé, borrifador é rosé. Tudo é rosé. Vou tentar mostrar pra vocês. Nossa, é duro, hein? Será que isso aqui sai ou eu vou quebrar? Ixi, vou quebrar, hein? Mas aqui não tem dessa não, galera. Aqui a gente testa mesmo. Vamos ver se eu acho uma. Aí, consegui. Aí, ó. Olha como que é o negócio aqui, ó. O borrifador aqui é chique, moçada, ó. Ó, eu nunca tinha sido borrifado, ó. Ó, ó. Borrifei a primeira vez. Mas esse aqui é teste, não tem problema. Ah, esse cheirinho do Chanchu VIP Rosé é uma beleza. Sabe aquele cheiro de mulher chique? É assim. Esse aqui eu vou tirar também. Ai, meu Deus. Cortei meu dedo por causa de vocês. Moçada do céu, eu tive que parar o vídeo e pressionar e colocar um esparadrapo, um band-aid, que nossa senhora, né, mano, não parava de sair sangue não. Meu erro foi achar que isso aqui era de plástico. Isso aqui é metal. E ó, igual a navalha esse aqui, fininho. Até pesado. Interessante. É, isso aqui é pra vocês, né, que o pessoal fica pedindo, ah, passa alguma coisa diferente, falou a mesma coisa que todo mundo. Isso aqui não tem ninguém que faz não. Só eu. Então vamos lá. Isso aqui, moçada, é que vocês têm que prestar atenção. Essa capa de metal. Isso aqui é o lacre dele. Se você tirar isso aqui, você tem acesso ao frasco do perfume e pode ter sido adulterado. O que que você tem que ver? Ver se está parecido com isso aqui. Não pode ter muito marca de ferramenta. Não pode ter amassado, tá vendo? Porque isso aqui, o que fecha, isso aqui é uma máquina. Então, se tiver marca de alicate aqui, ó, pressionado e tal, já fica desconfiado, já devolve, entendeu? Tem que ser mais ou menos assim. Vem com esse detalhezinho aqui, que eu acho que provavelmente é para prender alguma coisa. Vou fechar ele aqui e não vou abrir nunca mais, porque eu não quero cortar meu dedo. Se você for abrir na sua casa, vai com cuidado, porque corta igual não sei o que, deu um corte enorme aqui no meu dedo.
Então, ó, borrifado, funcionando. Esse é o vídeo. Não vou me prolongar muito, porque a minha intenção com esse canal aqui é com certeza divulgar a loja, né? Porque eu faço um trabalho honesto, eu vendo só perfumes originais num preço interessante. Não é o mais barato do Brasil, porém aqui você pode comprar com confiança. Se você não gostar, devolve o perfume, te devolvo o dinheiro, sem mais. Entendeu? Mas todos os meus produtos são originais, eu faço questão de comprar somente produtos originais. E é isso. Qualquer dúvida, é só chamar. Valeu!